Calma aí, onde é que é? Onde é que é a Santa Graça? Aqui, onde é o quê? Onde é o quê? Não. Aqui, a igarassu, os povos feios. Coisa feia, mãe. Não mostra não! Não pode mostrar não, menino! Tá doida! Apaga esse vídeo! Aqui é o povo de igarassu, né? São os caras filhos. Não, olha aí. Agora eu entrei lá de pé. Olha o caminhão, tá filmando o caminhão. Também? Não, tá um foco. Let me know if you